Então, é uma questão bastante interessante sob o ponto de vista técnico, porque é uma área extremamente multidisciplinar e onde, fazendo até uma relação com o evento que a gente está aqui hoje, tem muito a ver com comunicação. A questão de gestão de riscos de desastres naturais, a questão da comunicação é uma questão muito importante. Então, vou apresentar algumas questões relacionadas ao Centro Nacional de Monitoramento e Alerta de Desastres Naturais, como é que esse órgão novo do governo federal, criado em julho de 2011, depois daquele grande desastre que aconteceu na região serrana do Rio de Janeiro, ele hoje se encontra, como é que ele foi estruturado, e quais são os investimentos e os trabalhos que a gente vem realizando, com foco até nessa questão da parceria que a gente tem com a Vivo. Bom, esse slide aqui, ele mostra um cenário que aparentemente ele parece extraordinário, raro, mas que ele vem se dando periodicamente em diversas regiões aí do território brasileiro. Tá ok? Essa imagem aqui é Santa Catarina, no Vale do Itajaí. São processos de movimentos de massa, processos de deslizamentos, processos de cheia dos rios. Aqui a gente tem toda essa dinâmica associada entre material que vem das encostas e material que é transportado ao longo dos cursos d'água, com um substancial poder destrutivo. E a forma de você enfrentar esses desastres no Brasil, ela não estava muito clara, sob o ponto de vista de um eixo central, uma coordenação e uma estratégia brasileira. Em agosto de 2012 só, é que foi lançado o primeiro Plano Nacional de Resposta e Gestão de Risco de Desastres Naturais. Enquanto que no Brasil isso é muito recente, esse slide aqui é de 20 anos atrás, slide japonês, onde já se tinha uma ideia muito clara de como é que isso pode ser feito sob o ponto de vista de gestão e sob o ponto de vista tecnológico de comunicação. Então você vê aqui que todos os diferentes tipos de problemas relacionados à erupção vulcânica, relacionados a problema de encosta e tentar fazer um trabalho de recuperação florestal, problemas de escorregamentos que começam aqui em cima, entram na calha do rio e vêm destruindo todo ao longo da drenagem. Então, uma série de tipologias de ameaças e tipologias de cenários de risco e situações de risco, todas elas muito bem mapeadas, muito bem caracterizadas, o cenário de risco muito bem definido em relação a qual que é o evento que deflagra e qual que é o impacto que isso pode causar numa dada comunidade. Deixa eu voltar aqui. E aí você tem toda uma condição tecnológica, e isso vem avançando muito fortemente, de, através de uma série de sensores, você fazer uma transmissão dessas informações, e essas informações elas chegarem na figura de um centro, na figura de um gestor, que vai estar recolhendo esses dados. Esses dados vão estar sendo tratados em sistemas inteligentes, e a partir disso você tem, dentro de uma lógica de parâmetros e critérios muito bem definidos, quando é que você dá um alerta e quando é que você toma uma decisão de caráter preventivo. Então, atuações desse sentido, que já vêm sendo feitas há 15, 20 anos atrás, em diversos países, onde a questão dos desastres naturais ela é entendida como muito importante, no Brasil a gente vem trabalhando com essa questão de uma forma estruturada há muito pouco tempo. No caso do SEMADEM, o SEMADEM ele tem como o seu ponto nevrálgico a sala de controle, onde você tem toda uma plataforma que
carregada por informações diversas, informações de mapeamento dessas áreas de risco, informações de cenários de risco, informações de limiares de chuva a partir dos quais um dado evento pode acontecer, informações relacionadas a quantas pessoas estão expostas em determinadas áreas de risco e estabelecimento de critérios e limiares aí de tomada de decisão e definição dos níveis de alerta. Então, nós temos um grupo multidisciplinar, onde geólogos e geógrafos defrontam com as questões de deslizamentos. Você tem engenheiros civis geotécnicos, você tem hidrólogos que trabalham com a questão de enchentes, inundações, enxurradas, a questão de drenagem urbana, meteorologistas, especialistas em desastres naturais e todo um grupo de suporte de profissionais de TI e de engenharia. Todos eles trabalhando numa condição de equipe, certo? 24 horas, então equipes que trabalham continuamente 24 horas. Essa operação começou em 2011, já no primeiro período chuvoso de 2011, então foi uma operação muito rápida de construção dessa estrutura, porque o CEMADEM foi criado por portaria em julho de 2011 e já em dezembro de 2011 ele era operacional. Operacional, monitorando naquela época 56 municípios. Hoje a gente monitora 341 municípios brasileiros sujeitos a situações como esta. Essa imagem aqui é da região serrana do Rio de Janeiro, Petrópolis. Então, nós temos hoje 120 profissionais com boa graduação, funcionando 24 horas, desde dezembro de 2011 até o momento, mais de 500 alertas de risco já foram emitidos pelo CEMADEM e nós trabalhamos com uma plataforma de coleta de dados e de informações continuamente atualizada. A previsão para os próximos anos, começando já nesse ano, é de aquisição e implantação de uma série de investimentos aí que congregam uma série de sensores e instrumentos que vão melhorar significativamente a capacidade observacional do Brasil em relação às áreas de risco. Então, ele é basicamente radares meteorológicos, pluviômetros automáticos e semiautomáticos, estações hidrológicas para fazer a leitura do nível dos rios, sensores de deslizamentos para saber se um dado terreno ele já está começando a se movimentar ou não, estações agrometeorológicas, sensores de umidade do solo para conhecer a condição dos terrenos no local, no Nordeste brasileiro, ali na região do semiárido, que sofre continuamente com as questões da seca. Então, essa base de melhoria das condições de radar, esse é o mapa atual da situação de radares meteorológicos no Brasil. E essa é a condição de investimento, de melhoria da capacidade observacional com os novos radares meteorológicos. Então, são cerca de 9 novos radares para melhorar principalmente nessa região de cobertura aqui, que é onde a gente tem a maior parte das áreas de risco e é onde os processos naturais, principalmente de deslizamentos, que é o que mais mata no Brasil, eles ocorrem frequentemente. Da mesma forma, em relação à rede observacional de superfície para os pluviômetros automáticos, que são os equipamentos que medem as chuvas e ele é ligado num chip celular que vai transmitindo a informação quase em tempo real, a cada 5 em 5 minutos, 10 em 10 minutos, 15 em 15 minutos, dependendo da periodicidade que você requer, certo? Essa é a situação de pluviometria no Brasil, essa é a situação que a gente prevê para 2014. Então, são investimentos necessários. Sem esses equipamentos, a gente tem muitos locais onde você não tem leitura nenhuma, absolutamente nenhuma, certo? Então, a gente até fala que para monitorar, por exemplo, Ouro Preto, em Minas Gerais, que é uma região com áreas de risco de deslizamentos, a gente utiliza dados remotos
do município vizinho de Ouro Branco. Isso é intolerável, sob o ponto de vista de uma ação de gestão de monitoramento e alerta mais séria e mais responsável. Estações hidrológicas automáticas também, para as áreas de risco, especialmente aquelas onde você tem grandes eventos de enxurradas, em áreas urbanas, essa é a previsão de instalação das estações para 2014. A lógica toda, ela começa com a questão da rede observacional, certo? Melhorar continuamente essa capacidade de a gente estar obtendo dados ambientais diversos em diferentes regiões do Brasil para fins de desastres naturais, informações essas que advêm de diferentes tipos de fontes, certo? E que a gente consiga, então, ter uma melhor cobertura possível para poder fazer o trabalho de monitoramento e alerta dessas áreas, se possível, tendo um pluviômetro em cada área de risco no Brasil. Essas informações, elas são trabalhadas numa plataforma, num sistema inteligente. Está previsto a aquisição de um supercomputador para tratar modelos e modelagens dinâmicas de risco, certo? Automáticas. Então, quando você fala em risco, quando você fala em situações que estão relacionadas à natureza, certo? Isso é muito dinâmico. Então, o que, que significa uma chuva de 10 milímetros? O que, que significa uma chuva de 50? O que, que significa uma chuva de 200, 300? Os cenários de risco associados, a exposição das pessoas, a severidade do processo é totalmente diferente, certo? Então, é muito importante, por exemplo, vocês entenderem essa questão dos processos e dos riscos relacionados com aquele evento que causou uma devastação muito grande no Japão, que é o tsunami, certo? O terremoto seguido do tsunami. Uma coisa é você fazer um trabalho de prevenção para um evento de tsunami onde você tem uma expectativa de onda de 10 metros de altura. A outra, totalmente diferente, é você estar deslumbrando, certo? Monitorando e prevendo uma possibilidade de um terremoto com uma sequência de um tsunami, um maremoto, com uma altura de onda de 10, 20, 16 metros. E a capacidade de você estar conseguindo ter essa informação em tempo hábil de que o que vem aí é um evento extremamente severo, certo? Isso você tem que ter investimento para conseguir ter diferentes fontes de informação. Não só as fontes dos aparelhos, dos investimentos, dos equipamentos, aí, dos sensores, mas também de feedback da própria população. Tem que ter esse canal de comunicação de informações que vêm da própria população. Isso hoje, no momento atual, onde você tem toda essa capacidade de comunicação das redes sociais, como a gente tem visto ultimamente com as próprias manifestações. A comunicação se dá de uma forma muito instantânea. A informação, ela existe, né? E isso, a tecnologia hoje, ela dá condições de você pegar essas informações quando quer. Numa questão de pensar fortemente em big data para a questão de desastres naturais também. Tá ok? E essas informações, quando bem tratadas, elas são muito importantes para a tomada de decisão. E dependendo da quantidade de dados e da forma como você tem que tratar esses dados, com uma antecipação de horas para você poder atuar preventivamente, dar o alerta, esse alerta chegar na comunidade, isso significar uma tomada de decisão de remoção de uma população em perigo, essa informação tem que chegar o mais rápido e o quanto antes possível. Certo? E aí, além desses investimentos todos aí, continuamente a gente tem que tratar essas questões sob o ponto de vista dos diversos fatores que estão hoje atuando no sistema planetário. A questão de mudanças climáticas e desastres naturais, principalmente nos grandes aglomerados urbanos, certo? Os estudos, por exemplo, na região metropolitana de São Paulo e na região metropolitana de Rio de Janeiro, mostram que os eventos estão cada vez mais frequentes e severos. O que, que significa isso? A gente está trabalhando com eventos extremos. Então, ou é extremo de muito frio, ou é extremo de muito calor, ou é extremo de estiagem, ou é extremo de muita chuva. Então, quando você fala em desastres naturais, você não fala em valor médio, você fala em extremos. Então, quando a gente fala em mudanças climáticas, onde o que está pegando são os extremos, essa questão, esse fator, ele é
muito importante de ser analisado. Por quê? Porque o que causa grandes desastres naturais são os extremos. Então, nós temos um grupo de pessoas, um departamento que só lida com questões relacionadas a pesquisas de diferentes questões. Então, mudanças climáticas, desastres naturais, tecnologias para segurança, para cidades mais seguras, isso, e aí entra a questão de smart cities, certo? Estudos de percepção de risco, né? Essa questão de você melhorar a cultura do país em termos de educação e prevenção, melhorar a percepção de risco das pessoas. Então, essa ilustração mostra muito bem isso, certo? Análise de vulnerabilidade das ocupações, big data para monitoramento e alerta de desastres naturais, estudos contínuos de cenário de risco e sistemas lógicos de análise de risco dinâmico. Ok? Por quê? Porque muda continuamente. E um processo, ele pode atingir um outro e criar situações de proporções que você não tem controle. Se a gente pegar a questão do próprio conceito de risco, certo? Opa! Onde o risco, essa é a equação básica de risco, e risco é uma relação entre a probabilidade de um dado evento com uma dada severidade acontecer num dado local, certo? Relacionado com a gravidade do dano, o impacto que ele vai causar. Certo? Então ele pode estar acontecendo, a chuva está acontecendo, a probabilidade de acontecer uma dada chuva de 300, 400 milímetros numa dada região, ela pode ser considerada, não, o tempo de retorno de uma chuva dessa é um tempo de retorno de 10 em 10 anos. Mas se 10 em 10 anos, ele pode acontecer amanhã, numa dada localidade. Certo? E você considerando toda a amplitude do território brasileiro, é isso que aparentemente está acontecendo nos últimos anos. Você tem eventos muito fortes pipocando, ou no sul do país, no Vale do Itajaí, ou na Serra do Mar no estado de São Paulo, ou na região do Ceará do Rio de Janeiro, ou aqui em Recife, certo? E aí, o que, que acontece? Os eventos são dinâmicos no seguinte, eles são dinâmicos na sua condição de estar evoluindo. Então, ele começa com uma pequena chuva que vai fazer com que o barranco atrás da casa do seu João ele aconteça. Se continuar chovendo desse jeito, em vez de ser um barranco só caindo, você vai começar a ter desbarrancamentos e deslizamentos ao longo de todo o morro. Dependendo da distribuição dessa chuva, e por isso é importante você aumentar a rede observacional, porque é um absurdo você monitorar o município de Recife com um pulverizador só. Não tem sentido isso. O ideal é você distribuir isso da melhor maneira possível nos diversos pontos de área de risco já mapeados na cidade. Aí você tem uma visão clara da distribuição das chuvas e das ocorrências. E aí você consegue ver aonde essa chuva ela está evoluindo mais e aonde ela tem maior potencial de causar danos. E aí, dinamicamente, se continuar chovendo e essa chuva estiver distribuída por toda a cidade, eu já peguei eventos dessa magnitude em outras regiões, a cidade para, ela não faz mais nada. Ela só faz defesa civil. Então, é esse o nível de algumas situações de cenário de risco que podem acontecer no país. Certo? Então, tem toda essa questão da gravidade ou dano, que no nosso caso, o CEMADEM tem como uma das suas missões, a missão principal do CEMADEM é enviar alerta para evitar que um grande número de pessoas, as pessoas fiquem expostas, é evitar que pessoas morram. Essa é a missão principal da criação do CEMADEM. Mas, logicamente, né, algumas vezes você não consegue segurar, os imprevistos acontecem, principalmente em relação à natureza, certo? Não dá, essa é uma questão até conceitual, não esperem que o melhor gestor de risco ele vá conseguir fazer que uma situação esteja totalmente sob seu controle. Não existe isso sob o ponto de vista do sistema natureza. A natureza é muito complexa, ela está muito além da capacidade do homem de pegar e jogar no melhor sistema do mundo, certo? Todos os fatores e todas as formas de combinação possíveis de tentar prever o que pode acontecer num dado local. Mas a ideia é o quê? Hoje a tecnologia existente, ela nos dá condições, todo o conhecimento humano, de ter o máximo controle do cenário de riscos potenciais. E é essa a
o horizonte do CEMADEM. Conseguir estruturar a condição de observação no país para tentar ter o máximo controle de cenário de riscos potenciais. Ok? Isso aqui é um estudo desde 1987-88 de um banco de dados de óbitos por escorregamentos no Brasil. A fonte é o IPT. E ele começa aqui, no Rio de Janeiro, Petrópolis e capital, onde cerca de 250 pessoas foram vitimadas num único evento de chuva, em fevereiro de 88. E aí a gente vê que você tem uma certa periodicidade desses grandes eventos com mortalidade superior a 100 pessoas. Esse estudo tem mostrado que a periodicidade desses eventos mais severos, com grande número de óbitos, ele tem decrescido. E a partir desse grande evento de Santa Catarina em 2008, nós tivemos praticamente uma recorrência anual. Nós estamos tendo grandes eventos de desastres acontecendo praticamente a cada ano no Brasil. Aí uma pergunta, né? Esses eventos meteorológicos estão mais frequentes e severos ou as cidades estão mais vulneráveis? E é justamente essa combinação é que tem trazido a questão de desastres naturais de uma forma tão expressiva no dia a dia do Brasil. Nós temos aqui um aumento das condições de chuva, certo? E um aumento também das condições de vulnerabilidade. As ocupações de terrenos hoje têm se dado nos locais mais desfavoráveis. Os melhores locais, principalmente nas regiões metropolitanas, nas regiões acidentadas, não existem mais. Então as pessoas estão ocupando locais cada vez mais perigosos e de forma cada vez mais perigosa. Certo? Então você olha uma questão que nem essa, você chora por um lado e bate palma sobre o outro porque o cara conseguiu, certo, ser melhor do que o melhor engenheiro para conseguir uma casa desse jeito. Então nós temos uma condição de vulnerabilidade das ocupações, certo? Onde você tem esse contraste. Isso aqui é São Paulo, a ocupação formal no fundo, e no primeiro grotão que você pega, você tem esse padrão construtivo extremamente vulnerável. E aí quando eu falo em vulnerabilidade, em termos de desastre, o termo vulnerabilidade ele tem que estar associado a uma ameaça. Vulnerabilidade a quê? Qual que é o grau de vulnerabilidade dessa casa? Vulnerabilidade a quê? Vulnerabilidade é um processo de deslizamento. Quando eu falo em deslizamento, muitas vezes a gente fala, é solo, né? Mas às vezes o deslizamento é entulho, lixo, material lançado na encosta. Para vocês terem uma ideia do impacto destrutivo de uma carga de 1 metro cúbico de material, nós estamos falando em algo em torno de 2 a 3 toneladas, 1 metro cúbico. Vocês esperarem que estruturas de casas como essa, ela vai aguentar o impacto de 2 ou 3 toneladas, que dependendo da energia de movimento, certo? Isso não é simples. Então, o potencial de mortalidade, ela existe por conta dessa condição. E são milhares as áreas mapeadas no Brasil com esse padrão. Então, quando a gente fala em área de risco de deslizamento, é essa imagem que vocês têm que ter na cabeça. Ok? Os estudos, para você fazer gestão de risco, a melhor coisa é o quê? É eliminar aquela área. Mas para eliminar aquela área, você tem que vir com uma outra proposta de concepção urbana. Outro modelo de urbanização no país. Que tenha um pouco mais de técnica, que tenha um pouco mais de controle, que tenha um pouco mais de planejamento urbano, que é uma coisa que tem se perdido e é muito difícil você falar isso hoje no Brasil. Ontem eu estive com colegas da Defesa Civil de Petrópolis, que atuam também, como eu, há décadas nessa questão, e a gente estava comentando, poxa, essa questão a gente tem que começar
na coisa mais concreta, que é você tentar mudar a cara da ocupação nas cidades, evitar que você tenha situações desse tipo. Porque o que não falta são bons projetos. Aí ele fala, olha, Guru, a gente tenta, mas olha, eu trabalho em Petrópolis, que é uma das principais cidades de risco do Brasil, certo? 300 mil habitantes, 5 fiscais na prefeitura para fazer o trabalho de fiscalização de uso e ocupação do solo. Não vai dar certo. Esse negócio não vai dar certo. Ok? Mas a gente tem que persistir. A questão principal é tentar eliminar as áreas de risco, reduzir a vulnerabilidade, certo? Melhorando a questão de segurança. E às vezes não é nem a questão de segurança, é uma questão mínima de cidadania. Mínima. É intolerável que brasileiros morem assim. Não devemos tolerar mais isso. Então, quando vocês estiverem, principalmente os jovens aqui, numa outra manifestação, coloca uma plaquinha. É intolerável que pessoas morem mal neste país. Não é só o passe livre, não. Tá ok? E o pior, e o melhor, né, da questão, tem como você mudar a cara disso. Isso aqui é um local em São Paulo, era o cartão de visita de São Paulo, em frente ao pavilhão de eventos do Anhembi, certo? Onde você tem grandes eventos lá, de feira do automóvel, diversos outros eventos. Toda essa ocupação aqui, ela foi removida. Essa ocupação ribeirinha, ao longo do córrego do Tamanduateí, e ao lado foi feito esse empreendimento habitacional. Esse é o cenário de risco que praticamente a cada ano essas pessoas sofriam lá. Ok? Esse é o cenário final. Então, a meta que a gente tem que ter para o país é mudar a cara do país, em todos os aspectos. E isso tem jeito técnico de fazer. Só que é o seguinte, não dá para fazer isso em todas as áreas de risco do Brasil. Então, você tem que conviver com essa situação ainda por um bom tempo, e conviver com sistemas de monitoramento e alerta. Infelizmente, é essa a condição. Tá ok? E a gente tem desenvolvido diversas parcerias com os municípios, né? Não dá para fazer essa questão sozinho, não só com os municípios, mas também com diversas instituições, dentre as quais a própria Vivo. Tá ok? Nós temos esse projeto de instalação de pluviômetros em parceria com todos os municípios onde tem áreas de risco no Brasil, certo? Nesse âmbito, a Vivo tem sido um excelente parceiro, tá? A gente está adquirindo 1.500 pluviômetros, como esse aqui, são os medidores de chuva automáticos. A gente trabalha com o chip celular da Vivo em cada um desses equipamentos, certo? Então, para ter essa transmissão, então eles nos auxiliam sobremaneira na transmissão de dados remotos e também na indicação de áreas aí, na indicação de áreas de torres de telefonia celular que se situam ou nas áreas de risco ou próximas às áreas de risco, a gente tem instalado alguns pluviômetros nessas torres de telefonia celular que estão espalhadas em diversas locais aí nas cidades brasileiras. Temos também projetos de desenvolvimento de sistemas e soluções de interesse comum, principalmente nessa parte de comunicação, envio de sinal de alerta, emissão de alerta via SMS, certo? E também um evento similar a esse, só que muito mais humilde, certo? Que é o ROC, Random Hackers of Kindness, que é uma parceria com o Banco Mundial, de fazer durante 2 dias todo um trabalho aí de desenvolvimento de sistemas e projetos nessa área de desastres naturais. Isso tem sido muito interessante. Último evento, nós participamos em 3 eventos, em 2 em São Paulo e 1 em BH, e tem ideias maravilhosas. Um colega, ele pegou um copo como esse, certo? E colocou café até uma certa altura do copo e tirou uma foto com o celular bem chinfrim. Qualquer câmera, qualquer celular com uma câmera muito de baixa resolução. Aí, em cima dessa imagem, ele brincou com um aplicativo de contraste.
E aí ele transformou esse copo aqui numa ideia de um pluviômetro. Uma garrafa PET que se transforma num pluviômetro. Que tem muitas garrafas PET que funcionam por pluviômetros em algumas comunidades. E aí você instala esse celular e começa a dar uma periodicidade de foto durante o período chuvoso. Então ele vai captar essa variação do nível de chuva dentro do próprio PET. E dentro desse software ele vai transformar aquilo, por contraste, numa régua, num medidor de chuva automático. E essa informação ele chega no meu sistema. Então, ideias desse tipo eles estão concebendo, outros desenvolveram sistemas pegando dados de mídias sociais através de robôs de captura, tendo algumas palavras-chave como chuva, acidente, deslizamento, inundação. E você consegue ver como é que está a distribuição do problema numa dada cidade só pela forma como as pessoas se comunicam. Então você tem muitas possibilidades aí de fazer trabalhos hoje usando o que a gente tem melhor de comunicação. Nós temos uma outra ação junto às áreas de risco de monitoramento, que é instalar sensores geotécnicos para ter informação in situ de como é que está o equipamento. E tudo isso é por transmissão via automática, é tudo sistemas automatizados, né? Para trabalhar, para evitar cenários onde muitas pessoas morrem em quadros como esse. Certo? Quanto mais rapidamente, quanto mais precocemente a gente obtém informações de que um dado terreno, numa dada localidade, ela está se movimentando e tem grande potencial de romper, essa informação para nós é muito importante. É muito importante. Lógico que em muitos locais, esse tipo de ruptura, às vezes, ele é muito brusco. Ele é muito rápido. E às vezes nem dá um sinal. Mas se a gente observar algum sinal de uma área de risco, a gente tem condições de tentar evitar o máximo de exposição de pessoas em calamidades como essa. Essa daqui está uma foto da região serrana. Instalação também de monitores, de sensores de nível das cheias, com acoplamento de câmeras, certo? Essas informações também, elas são transmitidas através de celular. Estudos dos cenários de risco, né? Aquilo que eu estou falando para vocês, você não tem mais área disponível, isso aqui é a região metropolitana de São Paulo, a ocupação hoje, principalmente a ocupação de baixa renda, ela avança fortemente para as áreas cada vez mais declivosas, mais complicadas, sob o ponto de vista de deslizamentos. Então, tem que se entender esse cenário de risco, certo? Esse é um estudo que foi realizado também na região metropolitana de São Paulo, considerando a mancha urbana, esse marrom, esse roxo aqui, a mancha urbana da região metropolitana de São Paulo até 2001. Esse esverdeadinho aqui, esses pontos de expansão urbana, é o mapeamento da expansão urbana em 2008. Foi feito um estudo para se saber a expansão urbana da cidade em 2030. É essa cara que a cidade teria. É totalmente... É outra coisa isso aqui. Outra coisa sobre todos os aspectos. Mobilidade, planejamento urbano, sustentabilidade das cidades. Ok? E hoje, se a gente ficar pensando que nem... É que se a realidade do país é a ausência total de planejamento e a ausência total de fiscalização do uso do solo, há grandes chances, então, disso acontecer. Porque ninguém está controlando nada. E esse é o ponto nevrálgico de risco no Brasil. É a forma como as pessoas ocupam as áreas. Ok? E a última ação, mas não menos importante, é o projeto Pluviômetro nas Comunidades, que é um projeto de instalação de um pluviômetro não automático, a pessoa vai fazer a leitura, a comunidade vai fazer a leitura e vai entender que não é qualquer chuva que causa problema. Então ela vai entender que aquela chuva, ela fez aquele córrego lá subir, ela fez algum escorregamento cair, mas não teve inundação. Certo? Então vai ajudar a pessoa a compreender melhor como é que se dá essa relação entre chuva versus cenários de risco, entre chuva versus
escorregamentos, inundações. Tá ok? Então, é um projeto de educação, de cultura de risco, é um projeto de percepção de risco, melhorar a percepção de risco das comunidades. Tá ok? Então, rapidamente, era isso que eu queria apresentar para vocês. Tá? E eu estou à disposição para a gente conversar um pouco mais sobre todas essas questões ligadas ao aparato que a gente tem, todo o ferramental que a gente tem hoje e que a gente tem que saber utilizar de uma forma conveniente. Por quê? Porque as condições aí que a gente tem tido dos grandes desastres têm ficado cada vez mais preocupantes. Muito obrigado, então. Então, quem tiver alguma questão para colocar... Boa tarde. Eu queria saber o seguinte, apesar de vocês monitorarem a questão climática e meteorológica, eu queria saber se esse órgão ele tem alguma parceria assim, ou pode ter alguma parceria com os municípios, não só na questão de monitoramento de áreas de risco, mas na questão urbanística também. Porque às vezes a gente vê alguns cenários que não parecem, mas são absurdos. Por exemplo, não sei se foi no ano passado, mas quando teve uma enxurrada que destruiu bastante vários municípios aqui no interior de Pernambuco, as casas começaram simplesmente a serem reconstruídas na mesma área de várzea onde elas estavam antes. Então, se a área de várzea é uma área onde naturalmente é alagada porque o rio enche, né, como é que o município vai reconstruir as casas no mesmo local, onde vai dar o mesmo problema depois? Eu sei que vocês não têm uma ligação muito direta com a parte, talvez, não, até tem, né, com a parte hidrológica, né, porque sempre tem relação com meteorológica, mas eu queria saber se teria uma possibilidade de haver uma parceria desse tipo, sabe? Para ver seria uma espécie de consultoria, assim, entre aspas, na parte urbanística também. Existem casos que são realmente absurdos, como essa questão de reconstruir casas no mesmo local de risco de sempre, não só em encostas, mas na área de várzea, por exemplo, e o município não está nem aí, sabe? Eles, talvez porque eles desconheçam, talvez porque ignorem, é um problema complicado também que não é mostrado explicitamente por aí. A sua questão, ela é muito real. O que você coloca é uma prática que acontece não só nesses municípios que foram fortemente atingidos pelas aquelas cheias violentas que pegaram essas bacias aí na região aí do interior de Pernambuco, mas também Alagoas, né? Mas essa questão é a seguinte: primeiro, o CEMADEM tem condições de ajudar, não só na questão de monitoramento e alerta, mas também tentando ajudar na questão de planificação urbana, trazendo até colegas do Ministério das Cidades a tirar colo para discutir essa questão melhor. Essa prática, você quebrar com certas culturas aí, elas são complicadas, são complexas, deveria ter toda uma normatização, ou sob o ponto de vista de um plano diretor. Então, você falar em plano diretor hoje, onde você não contempla essa situação, onde você defina quais são os locais que não devem ser ocupados do seu ponto de vista de risco, certo? Porque muitas vezes um plano diretor ele pode até avançar para dizer, ó, essa área aqui é uma área de proteção permanente, então ela é uma área de preservação ambiental. Mas mesmo assim, as pessoas, e mesmo com o aporte de recursos de investimento público, elas continuam ocupando aquelas áreas que não deveriam ser ocupadas. Então, essa falta de você colocar, de você ter instrumentos norteadores de um planejamento urbano, e o plano diretor deveria ser isso, certo? Isso faz com que você rapidamente esqueça tudo o que aconteceu, certo? Você vai acabar se defrontando com condições fundiárias complexas, certo? De interesse, certo? Cada cidade ela tem toda uma condição de valor da terra, que você não tem como desconsiderar isso, certo? E aí os locais onde novamente são construídas determinados bairros, determinados
comunidades, acontece de você estar voltando de novo e tendo que enxugar gelo. Por isso que eu falo que nós vamos ter que conviver muitas e muitas vezes com essa situação. Certo? Você pode até ter tido feito uma pergunta. Aquele slide que você mostrou, onde você removeu a favela. Mas aquela área também não é sujeita a ter uma inundação? Certo? Mas aí você defronta com aquele outro problema. Você não tem área... É sempre essa questão que é colocada por boa parte dos municípios. Você não tinha outra área para pôr, entendeu? Então, esse modelo de planejamento urbano, esse modelo de você não tratar as questões, não só pelo ponto de vista de alternativa locacional, mas também pensar numa alternativa tecnológica. Tudo bem, é uma área de inundação, é uma área de inundação, é uma área de escorregamento, é uma área de escorregamento. Mas você não tem uma outra técnica, um outro tipo de design de projeto para essas áreas? Tem, tem. Só que aí tem um outro lado que entra no lance do custo e até também uma certa ausência de cultura, de engenharia, para você fazer um empreendimento mais sustentável do seu ponto de vista de gestão de risco também. Mas o que a gente puder estar sendo chamado, certo? Para auxiliar em todas as questões, não só sobre o ponto de vista de instalar pluviômetro, mas também de fazer todo o trabalho, de ajudar na planificação urbana, isso não tem como a gente não se colocar à disposição. Bom, acho que já tem mais uma questão? Na questão, vocês fazem algum tipo de consultoria para, sei lá, alguma avaliação de algum lugar que seja melhor, tipo, verificar se tem algum da enchente, essas coisas. E como seria assim que vocês trabalham? O senhor pode... falar, porque eu sei que a situação é sempre bem complicada. Aí eu acho que o senhor tem que trabalhar a questão financeira, que é a realidade brasileira, e uma questão mais segura. Como o senhor consegue lidar com esse problema? Bom, deixa eu ver se eu consegui entender bem a pergunta e te responder de acordo. Especificamente em relação ao Centro Nacional de Monitoramento e Alerta de Desastres Naturais, ele tem uma missão muito clara, que é conhecer as áreas de risco. Então, a gente aproveita trabalhos de mapeamento de área de risco. Então, até o ano que vem, vão ser mapeados cerca de 820 municípios críticos a desastres naturais no Brasil. Então, todas essas áreas vão ser mapeadas segundo o mesmo padrão. Então, a gente vai saber onde pode acontecer uma tragédia numa dada localidade. Então, hoje a gente tem todas as ferramentas para saber onde acontecem os eventos. O CEMADEM entra para saber quando que ele vai acontecer. Isso é bem complicado. Então, no caso de eventos meteorológicos, por isso que a gente faz o monitoramento meteorológico, aproveitando todo o conhecimento hoje, todo o desenvolvimento da área de meteorologia no Brasil, a gente tenta entender qual que é a condição meteorológica que está se avizinhando e que pode causar problema. Eu te dou um exemplo. Semana passada, aqui na região metropolitana, em Recife, o CEMADEM mandou em torno de 20 alertas de risco para essa região. Porque qualquer chuva da ordem de 40, 50 milímetros de pancada, ele fazia acontecer um desbarrancamento, que é a característica dos tipos de escorregamentos que acontecem aqui, muitos deles induzidos pela própria ocupação com corte e aterro. Quando você entra nesse mérito aí da questão de investimento versus essa questão do custo-benefício de estar fazendo investimento, certo? O Brasil hoje, o que não falta é dinheiro, isso é claro. Então, se você olhar o mapa de impostos do Brasil, nós estamos falando em trilhão. Não existe
empresa que ganha trilhão no mundo. O governo brasileiro, a receita dele é da ordem de trilhão. A questão é usar esse recurso, otimizando da melhor maneira. Lógico que, não, agora está entrando muito dinheiro, vou gastar do jeito que eu quero. Não é isso. Então, você tem como estabelecer aonde você vai direcionar esse recurso da melhor maneira possível. Então, recurso para monitoramento e alerta com aquisição de radar meteorológico, pluviômetro, sensor de umidade, sensor de movimentação de terreno, isso tem um carimbo em termos de dinheiro. Recursos para Ministério das Cidades, mudar a cara das cidades, também tem um carimbo em termos de recursos, que é um montante maior. O Plano Nacional de Gestão de Risco de Desastres Naturais do Brasil, ele, para esse ano, ele é da ordem de 19 bilhões de reais. Então, não é uma questão de falta de recurso, você tem que otimizar o uso desse recurso, certo? E o grosso desses 19 bilhões é para obra nas cidades, ok? Então, tem toda uma questão aí que eu acho que talvez devesse ser um pouco mais transparente, né? Mas tem uma transparência aí, mas se fuçar você vai achar para onde está indo o dinheiro e como esse dinheiro está sendo utilizado. Nós temos dois sites aí que você pode tentar achar, que é o Observatório das Chuvas e o Observatório da Seca, que ele diz justamente para onde está indo o dinheiro para essa questão de desastres naturais do Brasil. Oi, boa tarde. A gente aqui no Brasil, a gente tem uma cultura de remediar e não de prevenir. Isso vale para a saúde, isso vale para desastres naturais, né? Quando a gente olha prevenção de desastres naturais, nem sempre a gente consegue prevenir o desastre, mas consegue reduzir pelo menos a perda de vidas e os prejuízos nesse sentido, né? Com uma situação como os pluviômetros que vão ser alimentados por M2M, que a gente vai ter a informação chegando numa velocidade muito mais impressionante no centro, sem precisar ir ninguém lá medir. Quanto tempo a gente ganha para tirar pessoas de área de risco? São minutos, são horas? Como é que a gente, isso na prática, a gente pode, no modelo ideal, tendo a defesa civil integrada, conseguir que essa informação chegue na ponta, chegue na pessoa que está lá na área de risco, ela sabendo que aquela área já realmente está encharcada e que ela pode acabar perdendo a vida, que é o mais complicado? Olha, essa questão ela é um pouco mais complexa do que simplesmente a emissão da informação. Comunicação realmente é muito essencial. Se pegar, por exemplo, novamente o Japão, onde informações de meteorologia talvez seja a informação que mais é circulada na mídia, toda hora que você liga a televisão, lá você tem uma informação sempre de meteorologia. É impressionante isso. Quanto está chovendo, quanto vai chover. E você tem toda uma preparação, uma cultura mesmo. Então, a população de lá, ela está desde pequeno acostumada a lidar com isso e sabe a importância daquela mensagem, daquela comunicação. Certo? A gente tem que tentar fazer com que o desenvolvimento ou a ferramenta de transmissão de uma informação importante, de um alerta, ela chegue na ponta da melhor maneira possível e essa pessoa esteja preparada para recebê-la e agir como tal. Então, o ponto nevrálgico, o ponto fundamental é treinamento e capacitação das comunidades. Por isso que essa ideia aí a gente está discutindo muito com uma oportunidade de fazer um trabalho conjunto em cima do projeto Pluvião nas Comunidades. Porque no projeto Pluvião nas Comunidades, a gente está diretamente linkado com o morador, e não é só chegar e deixar um pluviômetro lá. Você tem que montar um curso de capacitação, você tem que montar uma aula, você tem que montar um projeto educacional, que ela vai ter que saber como ler, vai ter que saber como ela mobiliza as pessoas. Porque é uma questão de mobilização. E aí a gente tem um cartaz que diz assim para ela: você vai ficar apertando os botões, você vai ver quanto que está chovendo em 24 horas, quanto está chovendo nas últimas 3 horas, quanto está chovendo na última hora.
e você vai pegar o telefone, quando chegar num dado limite de valor, que está escrito no cartaz, ele é treinado para isso, você liga para a Defesa Civil local. Certo? Aí, se essa informação for lá, e aí falta você colocar ali naquele cartaz o seguinte, você também pode receber um SMS no seu celular, do SEMADEM, ou do SENAD, ou da Defesa Civil local, certo? Que vai te avisar a você sair da sua casa. Entendeu? Só que isso é um trabalho que tem que ser feito. E não é só o trabalho tecnológico você transmitir essa informação, de que eu acho que é o mais fácil até. O difícil é você ter clareza de que quando essa informação chegar lá, essa pessoa ela vai estar capaz de ir para o lugar adequado, certo? De ser recebida e de mobilizar outras pessoas para saírem daquela área de risco. Tá ok? E aí a gente tem que brincar muito com os cenários disso aí. Isso aí, durante o dia, numa hora que nem essa, tudo bem. Às 2, 3 horas da manhã, é outro cenário, à noite. Numa área de risco, que nem na ocorrência de março de Petrópolis, certo? Estava chovendo, os escorregamentos estavam acontecendo, as sirenes tocaram, não teve SMS. Os agentes de Defesa Civil foram para a área ajudar na remoção das pessoas. Morreram 2 agentes da Defesa Civil. Então tem uma coisa aí que falta o melhor controle, entendeu? Então, tudo isso começamos agora. Esse projeto todo tem 1 ano, 2 anos. Então, tem muito que avançar. Principalmente nessa parte de percepção, educação, cultura para fazer gestão de risco. Certo? Mas, pelo menos, a gente deu um... Eu acho que é um pequeno degrau, mas eu que sou dessa área, que atuo nisso há 25 anos, e tenho lutado por ter um centro desse tipo... É um baita de um degrau, que você passou de alguma coisa menos 1 para alguma coisa de 5 metros de altura, entendeu? Então, só que falta muita coisa a desenvolver, porque o passivo brasileiro, principalmente nessa parte de gestão, ela é muito grande, muita coisa precisa fazer. E aí não é só das comunidades, é de liderança, é da área política, é da própria administração. Tá? E aí não dá fazer sozinho, tem que fazer em parcerias, tem que fazer com... E na própria parceria com os municípios você melhora a capacidade do cara enxergar os projetos. Então tem que ter uma relação muito mais próxima aí, com todos os atores envolvidos, e precisamos conversar muito bem como é que se dá essa lógica do... Podemos, a gente tem locais que teriam condições totais de fazer isso, Petrópolis, por exemplo. Podemos fazer piloto. Começar com o piloto, mas se preparando antes uma comunidade. Okay? Aí a gente vai ter clareza, fazemos questionários antes. Porque às vezes a gente não conhece o nosso público-alvo. O ideal é você fazer um questionário numa área de risco onde você vai implantar esse projeto e fazer a pergunta para ele. Em que condições você sente medo quando está chovendo? Você faz uma série de questões. Né? Você acha que você mora numa área de risco? Em que condições você sairia da sua casa numa condição de risco? Se você recebesse um SMS no seu celular, você sairia da sua casa? Se fosse à noite, se fosse de tarde, se fosse no domingo à tarde? Então tem uma série de coisas que a gente precisa fazer para melhorar o conhecimento sobre o nosso público-alvo. Tá ok? Bom, agradeço a todos, certo? E a todas por essa possibilidade. Agradeço a Vivo, parceiro do SEMADEM, parceiro do Ministério da Ciência e Tecnologia, tem nos ajudado sobremaneira em diversas frentes nossas relacionadas à questão tanto do conhecimento quanto dessa possibilidade de a gente estar usando o melhor de transmissão, o melhor de conhecimento, o melhor de capacidade de comunicação aí, para as necessidades todas nessa questão de gestão de risco, principalmente para essa questão
de comunicação e emissão de alertas aí, antes que você tenha um escorregamento acontecendo, uma grande enchente acontecendo. E espero que vocês aproveitem ao máximo esse grande evento e a gente vai estar por aí para ter conversas. Quem quiser conversar pessoalmente comigo, estou totalmente à disposição. Um abraço a todos e sucesso a todos no desenvolvimento profissional de vocês aí.